One small step for man. One giant leap for mankind. Saudações e complicações! Eu quero mandar um grande abraço para o pessoal do GMT-3 e para você também, Leandro. Fica com Deus, um grande abraço aí! Saudações e complicações, meus queridos amigos! Sejam, como sempre, muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal GMT-3, o canal que descomplica as complicações. No vídeo de hoje, nós estamos começando uma série nova, a série Relógios que Mudaram o Mundo. Relógios que mudaram toda a nossa concepção de lidar com o tempo. Nessa série, eu vou apresentar em ordem cronológica as maiores invenções na relojoaria de pulso até os dias atuais, para que no final dessa série você tenha uma ideia dos pilares, dos modelos mais emblemáticos, mais icônicos, que ajudaram a transformar a história da relojoaria como a história que nós temos hoje. Vou apresentar diversos modelos e as suas maiores inovações que juntos acabam aí compondo todo esse cenário da relojoaria. Eu espero que ao final dessa série você tenha aí uma base muito boa sobre como se deu todo esse avanço tecnológico, especificando os modelos principais de suas épocas. E nós vamos começar essa série com aquele que é tido como o primeiro relógio de pulso criado no mundo. Estou falando desse relógio que você está vendo aí. É um Patek Philippe. Patek Philippe calibre 27.368. Um relógio com um movimento mecânico, né? Esse movimento ele tinha 13.5 milímetros de largura, um calibre com 8 joias, o escapamento dele era do tipo cilindro e a corda dele se dava por uma pequena chave. Esse relógio ele foi criado por Patek Philippe em 1868 e foi entregue para a Condessa Kaskovics da Hungria em 1876. Esse aí é tido como o primeiro relógio documentado e criado como relógio de pulso. Ele tinha o bracelete em ouro com diamantes que se fecham sobre o mostrador e custou na época 1.200 francos, considerado aí uma pequena fortuna para os valores de época. Este foi considerado o primeiro relógio de pulso do mundo. Lembrando que naquela época os relógios masculinos eram relógios de bolso e os relógios femininos aí sim você encontrava em joias como braceletes, existem relatos até de pequenos anéis com movimentos mecânicos, aí você já tem aquela gama já de joias realmente sendo utilizadas, mas aí é claro voltados para o público feminino. Os relógios masculinos de pulso demoraria aí algumas décadas para ganhar sua fama e acompanhar essa série aí, você vai ver quais foram esses modelos e o porquê deles chamarem tanta atenção e começarem a cair no gosto do público masculino. Vale a pena você ficar ligado. Curiosidades rápidas que vão passar para você quais são os principais modelos, seus papéis na história e o que os fizeram tornar a nossa relojoaria como ela é hoje. Se você tem alguma sugestão de algum modelo, coloque aqui no campo de comentários e o porquê que você acha que esse relógio deva fazer parte dessa história de relógios que realmente moldaram a indústria da relojoaria, o mundo da relojoaria como nós temos hoje. Galera, um grande abraço para vocês, espero que vocês tenham gostado aí da proposta dessa série. Não esqueça de comentar, dizer o que você acha, se você quer algum modelo aqui, o porquê desse modelo. Se for um modelo bacana, eu tenho uma grade de modelos para apresentar, mas é claro, está aberto aí a sua sugestão e o porquê dela. Um grande abraço, se você não se inscreveu no nosso canal, não deixe de se inscrever e fazer parte aí da nossa família. Galera, um grande abraço, que Deus os abençoe abundantemente e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Um grande abraço, galera. Tchau, tchau.